Troquei meu uniforme, agora eu vou ter que tomar meu café da manhã. Aff, todo dia isso. Já coloquei meu uniforme. Agora eu vou lá tomar meu café da manhã. Oi, amiga, você estudou pra prova? Estudei, e você? Sim, eu acho que vai ser fácil, né? Ah, bom, a professora chegou, eu já vou lá. Oi, amiga. Oi, amiga. Ai, eu tirei 10, olha. E você? Deixa eu ver. Não. Você tirou 0. Não, eu não tirei 0. Eu vi, tá até vermelho. Ai, amiga, por que você não falou a verdade? Sou sua melhor amiga. Eu achei que você ia ficar brava. Você acha que eu vou ficar brava com você? Eu sou a sua melhor amiga. Ok, você também é amiga. Tá, mas você estudou, né? Estudei. Fala a verdade, amiga. Se você tivesse estudado, você ia tirar 10. Mas eu estudei, eu não sei. Eu vou perguntar pra sua mãe hoje, tá? Ok, minha mãe, estou viajando mesmo, então eu não me vi estudando. Eu me troquei no quarto. Por que você tá mentindo pra mim? Eu não tô mentindo. Ai. 0. Calma, amiga. Só me chegou. Tá, tchau. Ai, cadê minha mãe que não chega? 0. Ai, finalmente. Ai, será que minha amiga tava mentindo? Não, né? Porque ela é minha melhor amiga. Ai, eu acho que eu vou tomar um banho, colocar o pijama e dormir, né? 0. Ai, ela quase me descobriu dessa vez. Já cansei de ser amiga, de fingir ser amiga dela. Eu tenho um plano. Gente, essa foi a novelinha Amiga Falsa. E, gente, vai ter a parte 2. Essa é a parte 1. E se você gostou, deixe seu like e se inscreva. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau. Beijo.